Bateu aquela fome? Aline Lanches. São 17 tipos de sanduíches com ou sem catupiry, sucos e vitaminas diversas, além de açaí e aquela batata frita especial. Trabalhamos com disque entrega. Rua Carlos Mendes, número 48, Jardim Caiçara. Telefone 2646-5386. Aline Lanches. Aqui seu lanche é muito mais gostoso. Sei que estás aqui, Senhor. Podes perceber quem sou. Podes ver se há em mim um verdadeiro adorador. A minha oferta eu ofereço a ti, Deus meu, pra reconhecer que nada tenho, tudo é teu. Quero te adorar, ainda que a figueira não floresça. Quero me alegrar, mesmo se o dinheiro me vem, mesmo que pareças que é o fim. Aleluias. Pois tu és fiel, Senhor, fiel a mim. Tu és fiel, Senhor, eu sei que tu és fiel. Tu és fiel, Senhor, eu sei que tu és fiel. E ainda que eu não mereças, permaneces assim. Fiquei, Senhor, meu Deus, fiquei a mim. Fiquei, Senhor, meu Deus, fiquei a ti. A minha oferta eu ofereço a ti, Deus meu, pra reconhecer que nada tenho, tudo é teu. Quero te adorar,
vitória vem, mesmo que pareças que é o fim. Aleluias. Pois tu és fiel, Senhor, fiel a mim. Tu és fiel, Senhor, eu sei que tu és fiel. Tu és fiel, Senhor, eu sei que tu és fiel. E ainda que eu não mereça, permaneces assim, fiel, Senhor, meu Deus, fiel a mim. Eu sei, Senhor, fiel, Senhor, meu Deus, fiel a ti. Nesta noite nós queremos te agradecer, Senhor, por mais essa oportunidade de estarmos juntos aqui para te louvar, para engrandecer o teu santo nome e levar, Senhor, aquilo que há de melhor, de bom da tua palavra para aqueles que ainda, Senhor, não te conhecem e para aqueles também que já te conhecem, mas precisam, cada um de nós precisamos, Senhor, do teu alimento a cada dia, precisamos da tua presença em nós, Senhor, a cada momento da nossa vida. E é nesta hora que nós viemos aqui, Senhor, de público, entrando, Senhor, na casa das pessoas para poder levar, Senhor, a tua palavra. Muito obrigado, Pai, por essa oportunidade que o Senhor nos concede. Muito obrigado, Senhor, porque tu tens sido fiel. Como o louvor já falou aqui, Pai. Tu és fiel, Senhor, tu és fiel. Tu és um Deus que não é filho do homem para que minta. Tu não é Deus para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Tu és um Deus de já. Que nesta hora, os nossos telespectadores que estão nos assistindo possam receber o melhor de Deus para a sua vida nesta noite. Nós precisamos de o Senhor na nossa vida para poder sobreviver neste mundo mau. Então eu coloco diante da tua presença a cada um que está aqui. Quero colocar o pastor Geraldo, que está aqui conosco, a cantora Luana, quero apresentar a cantora Geralda, o irmão César, que é o músico aqui da nossa equipe. O Senhor possa estar fortalecendo, Senhor, fortaleça essas pessoas para que nós venhamos estar sempre aqui levando a tua palavra, Senhor, para as pessoas que estão precisando nesta noite. E haja entre nós nesta noite milagres. Que haja entre nós nesta noite cura, libertação, que haja conversão de almas através das nossas vidas nesta noite. Pai, nos ajuda. Nós entramos numa guerra e sabemos, Senhor, que quando nós entramos na guerra, Tu também entra junto conosco. E por isso, Senhor, que nós estamos aqui, sabemos que Tu estás, Senhor, como o nosso escudo, que a Tua palavra diz que o Senhor, Tu és o nosso escudo, Tu és a nossa fortaleza, Tu és o nosso socorro bem presente nas horas de angústia. Que não foi à toa, Senhor, que Tu deu a sua vida lá naquela cruz por mim e pela humanidade. Porque Tu, Senhor, amou o mundo de tal maneira que deu o Seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. A vida eterna é uma realidade na nossa vida. Nós cremos na vida eterna. É por isso que nós estamos aqui e queremos viver uma vida de gozo na vida eterna. Toma em tuas mãos, Senhor. Muito obrigado por tudo, Senhor. Nós te agradecemos em nome de Jesus. Irmãos, nós estamos aqui nesta noite
justamente para levar uma palavra amiga até você, né? Nós estamos aqui com o nosso telefone aberto, no Facebook, do canal da televisão aberto, é, Jovem TV Oficial. Se você quiser passar mensagem, fique à vontade, tem um pedido de oração. Nosso objetivo aqui é levar até você aquilo que Deus tem de melhor para você, assim como Ele tem para mim também, para todos nós que estamos aqui. Então nós estamos aqui à sua disposição, como Igreja de Cristo aqui nesse lugar, para levar uma palavra até você. Amém? Então, nós estamos recebendo hoje aqui uma visita muito importante, que é a visita do nosso pastor Geraldo, que está sempre conosco, né? Amém, pastor Geraldo? Obrigado, boa noite. Boa noite a todos vocês, mais uma vez, somos uma família em Cristo Jesus, né? Somos candidatos a morar no céu, aleluia, glória a Deus. Quero mais uma vez agradecer a você que está nos assistindo, que essa mesma unção que está aqui no estúdio venha entrar dentro da tua casa de forma soberana, que esse trabalho seja o sal, o tempero para a vida de vocês. Eu creio no poder da oração, eu creio na salvação, eu creio no sacrifício de Jesus, aquele sacrifício que Ele nos garantiu, para mim e para você, de cura, de milagre, de maravilhas. E Ele diz que nós comeremos ou viveremos o melhor ainda nessa terra. Então, eu quero dizer para você nessa noite, não se perturbe com o que você tem ouvido aí nas mídias, ouve da boca de um, da boca de outro. E tem muitos que fazem, que querem se fazer de sábio para mostrar os fracassos deles, não é isso? Não estão dando certo, mas querem passar uma receita fracassada. Você tem uma receita, Jesus Cristo de Nazaré. Aquele que agora está falando contigo, face a face, filho meu, filha minha, eu sou contigo. Eu estendo as minhas mãos, te sustento dia e noite. Ele é contigo. Eu sou o pastor Geraldo, ali do SEMBE, da pastora Márcia Alves, ali no Braga. Estamos juntos, quero agradecer, um abraço para a pastora, toda a membresia daquela igreja, todos os pastores da região, você também que não é pastor, quero mandar um abraço agora em nome dessa família aqui reunida, a você que é espírita, umbandista, candomblecista, você que é católico, não importa a tua religião, nós viemos pregar Jesus, nós viemos pregar aquele que nos colocou na terra para unir, porque do barro que você foi feito, eu também fui feito. Deus não fez a você com o resto, nem a mim com o resto do barro. Ele pôs numa balança e nos mediu e nos pesou. Assim somos irmãos em Cristo Jesus. Amém. E num dia, como foi dito aqui pelo pastor, para juntar essa liga do barro, ele fez descer o sangue no Calvário. Ele fez descer uma gota de sangue. E esse sangue nos uniu, nos tornou filho do Deus. Alguns de nós estamos perdidos. É, como eu também já estive perdido. Mas eu tenho certeza e profetizo que Deus vai te alcançar nessa noite. Amém. Que o Espírito Santo vai te alcançar nessa noite para a glória do nome dele. Eu creio, como nós cremos aqui no poder da oração. Nós cremos no poder, aquele poder, pastor Chiquinho, que é capaz, amém, de derrubar um homem do cavalo. Capaz de aparecer, se apresenta numa luz e chama ele pelo nome, muda o nome dele. Deixa ele doente durante 3 dias de jejum. E diz assim, eu sou Jesus, aquele que você não conhece, mas me faço apresentar a ti, diante de ti, não para te condenar, que eu não quero saber o que você fez, quem você matou, o que você fez lá atrás. Eu quero, a partir de hoje, mudar a tua vida. Esse Jesus, ele está te convidando para mudar a tua vida nessa noite. Um dia eu também andei lá atrás, perdido, ou que você também, de repente, está meio assim pensando, né, em desistir. Diante de tanto problema, tanta dívida, diante de um divórcio, na iminência de um divórcio, eu quero dizer para você, calma, fica tranquilo, não se desespera, não se desespera não, fica tranquilo, deixa Jesus entrar no teu barco nessa noite. Vai, você está ouvindo, até agora está vendo tempestade, você está vendo vento, creia que há um porto seguro. Se Jesus te colocou dentro de um barco, se Jesus, ele projetou essa tempestade, eu quero dizer uma coisa. Há pouco eu dizia no caminho, vindo para cá com uma pessoa, Deus, ele prepara o homem no meio do deserto. Deus prepara a espada no meio da fornalha. Na fornalha, no meio do fogo, que a espada é preparada. E um soldado sem espada, ele não vence a batalha. E ele não vai só com a espada, ele tem um escudo. E o escudo e a espada é feito na fornalha. É fogo quente, é alta temperatura. Você está sendo forjado para um grande projeto. Você é uma ferramenta preciosa nas mãos de Deus. Você, eu profetizo aqui junto com a igreja. Olha só, estendo a mão para você, profetizo aí.
você que está fraquinho na fé, você que ainda não decidiu ainda, eu vou te abraçar dentro da casa do Senhor. Você um dia vai ligar para esse programa, vai dizer, olha, Jesus entrou na minha casa, ele falou comigo, ele me tocou. Naquela hora daquele, que eles estavam falando ali, eu estava brigando para não ouvir, eu queria desligar a televisão, mas um espírito, algo mais forte, estava falando a verdade. Eu sei que estou errado, mas eu mereço perdão. Eu não posso ser juiz de mim mesmo. Existe um Deus, existe um advogado. Eu tenho um advogado que cuida de mim. Esse advogado te ama. Esse advogado, ele é tão especial, ele é tão especial que a cruz, o sangue derramado na cruz não foi. Não foi nada para ele. Se ele precisasse, se fosse preciso, ele faria de novo. Esse advogado, Jesus de Nazaré, Yeshua HaMashiach, Yeshua HaMashiach, o Cordeiro Santo, o grande Jesus, o grande Mestre, o grande Pai. Quando você deita, você chora, ele é o Consolador. Quando você quer abandonar tudo, quer jogar tudo para fora, quero dizer uma coisa para você. Fala hoje com Jesus. Jesus, eu estou aqui. Jesus. Fala para ele agora. Fala na tua mente. De repente você está trabalhando, está num fogão, está viajando, está num táxi, dirigindo um carro, um caminhão. De repente você está dentro de casa, né, vendo a sua televisãozinha, mas tá querendo... Quero dizer uma coisa para você. Sei que você gosta de um repórter, está no horário de repórter, de uma reportagem. Sei que você gosta de um horário político, está naquele horário do teu programa. Mas segura um pouquinho nessa poltrona aí, que Deus vai falar mais com você nessa noite, em nome de Jesus. Glória a Deus. Existe um céu. O diabo existe, ele é real, mas Jesus é real também. E onde chega a luz, as trevas têm que sair. Existe há um Deus poderosíssimo. Poderosíssimo. Que você não viu ainda o que ele vai fazer na tua vida. Irmão, você, amado, eu estou te chamando de irmão, que eu já sinto, eu já estou íntimo de você dentro da tua casa. Meu amado, eu não te vejo, eu sei que você está me vendo, mas eu vou dizer, seja onde você estiver agora, eu tenho intimidade para dizer isso junto com o Espírito Santo, que a tua casa está sendo visitada, que as suas necessidades estão sendo visitadas. Você não é qualquer um, você não é qualquer um. Há espíritos demoníacos lutando pela tua alma, mas há um Deus que já declarou vitória a teu respeito. Em nome de Aleluia, Jesus. Há um Deus. Há um Deus, aleluia, que chorou pelo teu filho na cruz. Jesus, Deus chorou na cruz quando viu o teu filho. Seu filho padecendo. Qual é o pai, qual é a mãe que gera um filho para ser morto numa situação tão, tão triste, tão terrível como aquela ali? Olha aí, Jesus não te fez de pedaço, de resto, de caco. Ele fez com as próprias mãos. Você é um sonho de Deus. Deus não tem pesadelo, tem sonho. Então vai dar tudo certo, em nome de Jesus. Amém? Glória a Deus. Está conosco também a cantora Luana, né? Está muito aqui conosco. Vem, Luana. Amém. Te apresento. Boa noite, a paz do Senhor. Sou cantora Luana. Né? Hoje não foi possível a gente estar cantando o nosso louvor, mas na próxima oportunidade nós estaremos aqui apresentando a canção para que vocês possam conhecer. E Deus, já eu sou grata, viu, pastor? E você que está aí na sua casa, que Deus ele possa te abençoar, que Deus ele possa te alcançar com as suas mãos poderosas. Eu quero te dizer que a porta que Deus abre, ninguém fecha. E como foi falado aqui pelo nosso pastor Geraldo, Deus ele tem um projeto para a tua vida. E as portas que o Senhor abrirem para a sua vida, ninguém pode fechar, irmão. Porque o Senhor é Deus que abre portas e fecha portas. Talvez você tenha batido na porta, talvez a porta ainda não tenha se abrido. Mas eu quero dizer para você que Deus sabe o momento certo de abrir a porta. Deus sabe o momento certo de honrar a tua vida. Deus sabe o momento certo de agir e de operar. Então, continue confiando nele. Nós estamos aqui nessa noite, glorificando o nome do Senhor, levando a palavra de Deus para dentro da sua casa, glorificando o nome do Senhor através dos louvores, para que você possa ser visitado pelo Senhor. E eu não sei como você se encontra nessa noite, mas eu tenho certeza que o Espírito de Deus já está aí te visitando. Amém? Que Deus possa te abençoar, te confortar,
te consolar. E para terminar, eu gostaria de te deixar uma palavra no Salmo 121. A palavra do Senhor diz: eleva os meus olhos para os montes. De onde me virá o meu socorro? O meu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. Amém? Que você possa, nessa noite, entender que o teu socorro vem de Deus e que a tua vida está nas mãos dele. Deus abençoe. Luana, qual é o seu contato para contratar você para uma igreja, para convidar você? Amém. Meu contato é 22 992 62 0453. Qual é o nome do seu CD? O nome do meu CD é A Porta. Repete o contato outra vez. Meu contato é 22 992 620453. Amém. Nós vamos estar ouvindo a cantora Geralda, né? Não vou nem apresentar, porque Amém. Ela já faz parte aqui da nossa equipe, né, de trabalho aqui no, nesse lugar. E gostaríamos também que você, né, se inscrevesse, ela, Amém. Né, a Luana, se inscrevesse nesse exército aqui, que está com poucos soldados, mas Jesus começou sozinho, depois escolheu os discípulos, né? Então é isso aí, né? Então nós vamos ouvir a cantora Geralda estar louvando, e logo após ela vai dar o contato dela para você, a hora que você que está nos ouvindo aí, quiser convidar ela para ir na sua igreja, para estar louvando junto com os irmãos aí na igreja, vocês vão ter o contato dela para vocês fazer... marcar um agendar com ela, alguma coisa, tá? Então vamos ouvir a cantora Geralda, se ela tem uma palavra, louvor, o que ela tiver para o seu coração nesta noite. Boa noite, você nosso ouvinte, estamos nos ouvindo essa noite. Quero desejar uma boa noite, a paz do Senhor Jesus. Estamos aqui por mais um dia, mais um momento que o Senhor nos concedeu. Estamos aqui, né, uma transmissão ao vivo e levando a palavra de Deus. E em Salmo, que deixou hoje o Senhor tocou no meu coração, esse versículo, Salmo 23, o Senhor meu pastor e nada me faltará. E quero dizer para você, muitas das vezes confiamos em tantas coisas, em carros, cavalos, como diz a palavra de Deus. E como a Luana falou, não confiamos, não elevamos nossos olhos diante do Senhor. Quero dizer para você, confie no Senhor. Ele é o nosso socorro, bem presente na hora da angústia. Ele é quem nos sustenta, quem nos consola. Se você está aí num momento difícil da sua vida, acha que não tem mais jeito, tem jeito sim, que Deus, ele é Deus da resposta, da providência, ele é quem te levanta, ele é quem te sustenta, ele é a nossa fortaleza e o nosso socorro bem presente, né? Que possamos confiar mais e mais no nosso Senhor Jesus Cristo. Os dias que vivemos não está fácil, as nossas famílias com tantos problemas, o mundo em guerra, áreas financeiras, muitas coisas que a gente tem vivido, né? E às vezes não confiamos, nossa fé fica tão pequenininha, mas não sabemos o quanto Deus tem grandes coisas para nossas vidas. E às vezes não enxergamos o quanto Ele nos amou, o quanto Ele morreu na cruz um dia, morreu na cruz do Calvário, e hoje Ele está aqui para te dizer: confia em mim, eu sou o Senhor que te consola, que te levanta, eu sou o Senhor que te dá paz. Muitas das vezes você não pode ter paz em si, mas eu te dou a paz de espírito, eu te dou a vida, eu sou a tua solução. Confie no Senhor nessa noite. Vamos estar adorando o Senhor. Declarar, não importa a circunstância, a sua dificuldade, mas o Senhor está aqui para te dar a tua vitória nessa noite. Aleluia. É um louvor que está no nosso CD, a faixa 11. É um louvor bem conhecido, mas eu quero dizer para você, não importa a circunstância. Amém? Vamos estar louvando nessa noite. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Meditar nessa palavra nessa noite. Aleluia. Perto quero estar, junto aos teus pés, pois prazer maior não há que me render e te adorar. Tudo que há em mim quero te ofertar, mas ainda é pouco, eu sei,
se comparado ao que ganhei. Não, isso aí. Não sou apenas servo, teu amigo me tornei. Te louvarei. Não importam as circunstâncias, adorarei. Somente a ti, somente a ti. Perto quero estar, junto aos teus pés, junto aos teus pés, pois prazer maior não há que me render e te adorar. Tudo que há em mim quero te ofertar, Senhor. Quero te ofertar. Mas ainda é pouco eu sei. Mas ainda é pouco eu sei. Se comparado ao que ganhei, não sou apenas servo. Teu amigo me tornei, te louvarei. Não importam as circunstâncias, adorarei. Somente a ti, somente a ti. Te louvarei, te louvarei, te louvarei. Não importam as circunstâncias, adorarei. Somente a ti, somente a ti. Jesus, aleluias, não importa a circunstância. Aleluia. Cantora Geralda, passa o seu contato das pessoas, tá? Que, amém, vou passar assim. 22-999-37-1145, 22-11-37-1145. E tem lá o nosso canal também, Geraldo Barbará, tem nosso Instagram, nosso Face. Quem queira nos agendar para sua festa, seu evento, seu congresso, será um prazer. Estamos aí atendendo o convite do pastor, quem queira nos convidar, né, pastor? Amém. O seu evento, será um prazer estarmos aí, louvando e adorando o Senhor Jesus. Amém? Meu amigo, meu irmão, meu companheiro, meu tudo que está nos assistindo agora, meu amor, né? Meu tudo que está nos assistindo, eu queria compartilhar uma palavra do Senhor aqui para você nesta noite. Eu queria até que você prestasse bem atenção nessa palavra, porque fala sobre um homem que ele sofreu muito, teve mil motivos para abandonar Deus, né? Achar que Deus era culpado de alguma coisa e tal. Mas eu quero dizer para você, às vezes você, quantas vezes você louvou a Deus, quantas vezes você orou por alguém, quantas vezes você expulsou demônios, quantas vezes você pregou e a sua pregação, as pessoas se converteram através da sua vida, e você hoje se encontra afastado, achando que os planos de Deus foram mudados na sua vida. E eu quero dizer para você sobre a vida de Jó.
Jó, né? Acho que todos cristãos conhecem a vida de Jó, ou todos que hoje estão afastados, que já foram, conhecem a vida desse homem. Esse homem foi um homem que ele foi perseguido, sofreu enfermidade, sofreu perda, de tudo que você pode imaginar, sofreu falsidade, sofreu tudo, né? E ele teve momentos na vida dele que chegaram pessoas, abandona-se Deus. E ele falava assim, eu sei que meu Deus vive e um dia ele vai se manifestar na minha vida, assim como já é manifesto. E eu quero passar os versículos da palavra de Deus aqui, que fala sobre a vida desse homem já quase no fim da vida dele, quando ele estava recebendo a grande vitória, né? Porque muitas das vezes, irmão, quero dizer para você, o diabo, ele veio para matar, roubar e destruir. E ele sabe o momento que Deus vai te abençoar. Ele vem na frente querendo tirar a bênção da sua mão. Assim como o diabo fez lá no princípio do mundo, Deus criou Adão, criou Eva, abençoou eles no jardim, vivia uma vida de maravilha. O diabo veio, iludiu o homem. E ali o homem entrou no pecado por causa de uma ilusão de ouvir uma coisa errada da parte do inimigo. O inimigo, ele veio para isso, ele veio para tirar a sua paz. Quando ele nota que você está dentro da sua casa, está feliz com a sua família, com seus filhos, com a sua esposa, com seus vizinhos, no seu trabalho, ele coloca alguma coisa para se entristecer. Mas eu quero dizer para você que a alegria do Senhor é a nossa força. Eu quero dizer para você nesta noite, meu amigo, meu irmão, meu amor, meu querido, minha querida, que Deus, às vezes você pode pensar assim, ah, que eu fiz tanta coisa, não mereço estar na presença de Deus. Eu quero dizer para você que Deus, quando você se arrepende, Deus ele não está preocupado com o que você fez. Deus quer ver o seu coração aquebrantado diante dele. Quando você chega diante de Deus com o seu coração aquebrantado, ele não resiste. Ele derrama suas bênçãos. E aqui o Jó, ele falou assim, então respondeu Jó 42. Se você quiser abrir sua Bíblia em casa aí, você pode abrir também e conferir isso, tudo que nós estamos falando aqui. Ninguém aqui está falando nada de nós mesmos. Nós estamos falando aqui de uma palavra que Deus deixou para que nós seguíssemos ela como se fosse uma bússola no meio do mar. Você sai para alto mar, eu já vivi em alto mar, de viajar mesmo, 20, 25 horas pelo mar. E você chega num lugar no mar que você não vê nada, nada, nem só vê água e céu. Se você não tiver uma bússola para você se guiar, você se perde. Você toma um rumo diferente, quando vê você vai parar em lugares que você às vezes não podia nem imaginar. Então a Bíblia também, ele é um manual do cristão. Quando você se encontrar em dificuldade, em problemas, eu quero dizer para você que a Bíblia ela tem resposta para tudo na sua vida, na minha vida. A Bíblia é um laboratório espiritual. E é através dela que nós conseguimos, né? Porque a palavra de Deus diz assim, se tudo que você tem que guardar, guarda o seu coração, que é dele que tem as saídas da sua vida. Então o Jó, ele foi um homem, como eu já falei, ele sofreu perseguições pelos amigos, a própria mulher dele, né? Ela, que Deus é esse que você serve? Mas Deus, quando ele tem um plano na sua vida, não adianta você... Às vezes as pessoas perguntam assim, ah, por que você se afastou da casa do Senhor? As pessoas não sabem nem explicar por quê. Sabe o quê? Que o diabo, ele cega o entendimento do homem e faz com que o homem abandone Deus. Mas Deus não te abandonou não, irmão. Deus está lá no seu alto trono, né? E ele hoje, ele, a palavra de Deus diz que a gente só conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. É, buscar o Senhor enquanto se pode achar, invocar enquanto ele está perto. Isso aí ele também diz assim, eu sou o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vê um Pai senão por mim. Então o canal da gente chegar a Deus é aceitar Jesus.
ou voltar para Jesus. Eu estou falando aqui para você que hoje nós vemos tantas pessoas que por algum motivo abandonaram o Senhor. Mas mesmo você abandonando o Senhor, Deus não te abandonou. E o Jó, logo no fim da sua vida, já na bênção, ele falou assim: então respondeu Jó ao Senhor: bem sei que tudo podes, e nenhum dos teus planos pode ser impedido. Eu quero dizer para você, os planos de Deus na sua vida, de repente você pode barrar os planos de Deus na sua vida. Sabe por quê? Porque às vezes você desanima, às vezes você olha para o defeito de alguém, ou olha para alguma coisa, e você acaba se afastando, se enfraquecendo. E eu quero dizer para você que Deus hoje, Ele está entrando na sua vida como fortificante. Os planos de Deus na sua vida, os planos de Deus na minha vida, Ele só pode ser impedido se nós impedir. Então, muitas das vezes, Deus tinha um plano tão bonito na sua vida. E você veio abandonar o Senhor. Por quê? Aí você diz, não sei por que eu abandonei. Mas eu quero dizer para Deus hoje, Ele está com os seus braços abertos, esperando a sua volta. A gente sempre fala aqui sobre o filho pródigo. O menino vivia dentro da sua casa, era bem cuidado, por algum motivo ele quis sair de casa. É comparado até você sair da casa do Senhor, abandonar Deus, né? Vivia tão bem tratado pelo pai, e acabou que os amigos que ele tinha, destruiu tudo que ele tinha, e ele chegou, se arrependeu e falou assim, ó, vou voltar para a casa do meu pai, porque lá os funcionários do meu pai vivem numa boa, comendo bem, se alimentando, dormindo em lugar decente, e eu estou vivendo aqui querendo comer essas coisas que os porcos comem. Isso não é vida para mim. E assim, você deve olhar para você hoje, nessa noite, e ver se você está se alimentando bem. Não é um alimento material, não. Nós estamos falando aqui de um alimento espiritual, que é o melhor alimento que um homem pode se alimentar. É um alimento espiritual. É a palavra de Deus. É você ter a comunhão com Deus. Olha só. A palavra de Deus diz assim, chegai-vos a Deus e Ele chegará a vós. Então, quanto mais você chega a Deus, mais Deus vai te abençoar. Quanto mais você chega a Deus, você vai ter mais intimidade com Deus. Então, aquele filho, se põe no lugar desse filho, você que está desviado da casa do Senhor hoje, você se desviou, está aí, às vezes está num bar jogando sinuca, às vezes você está bebendo, às vezes você está fumando, usando droga. Deus não te recusa por isso não, irmão. Você errar é um direito que assiste a você errar. Agora, permanecer no erro, conhecendo a palavra de Deus, é burrice. Eu tenho que falar certo, tenho que falar a realidade para você, né? Então, eu quero dizer para você nesta noite, meu amigo, meu irmão, tudo meu, que você é um privilegiado de ter conhecido a palavra de Deus. Se afastou por quê? Aí você diz que não sabe, mas eu quero dizer para você, hoje é dia de se arrepender. Hoje é dia de voltar para a casa do Senhor. Hoje é dia de você receber um milagre na sua vida. Hoje é dia de você restaurar a sua família. Hoje é dia de você restaurar a amizade com seus filhos, com seus parentes. Hoje é dia de você receber a sua bênção. E Deus está nos usando aqui para falar com você. E você está sendo uma pessoa privilegiada de ouvir isso. Não é para qualquer um. Seguir a Jesus é para sujeito homem. É para pessoa que tem posição na vida, pessoa que tem objetivos. Então, toma um objetivo na sua vida. Hoje, volta para os braços do Senhor, porque Ele está lá com os seus braços abertos, aguardando uma direção sua. E Ele diz assim para você hoje, ó, eis que tua porta e bato. Se você abrir, eu entrarei e cearei contigo, e você comigo. Essa porta, né, não é uma porta de madeira, não é uma porta de ferro, não é uma porta de uma prisão, é uma porta que você só abre, que é o seu coração, para
para deixar Jesus entrar e fazer morada nele, né? E ele vai começar a direcionar a sua vida. Vai. Aí quando você está em Cristo Jesus, você é uma nova criatura. As coisas velhas se passaram e eis que tudo se fez novo. Aí seus amigos vão dizer assim, ah, mas você não fazia isso, você não fazia aquilo. Aí você vai dizer, eu fazia, mas a partir de agora, Romanos 8, nenhuma condenação há para aqueles que estão em Cristo Jesus, que andam segundo o Espírito, não andam segundo a carne, mas andam pelo Espírito de Deus. Então, é interessante, a palavra de Deus ela tem resposta para todas as suas decisões, todas as suas dúvidas, tudo que você necessita para você ter uma caminhada com o Senhor, está aqui, ó. A palavra de Deus. É a bússola que você vai usar em um mar grande que você não enxerga nada. Às vezes você está num lugar vendo todo mundo, mas a sua mente não está vendo nada. Aí você vai pegar a palavra de Deus, a palavra de Deus vai te dar a solução para os seus problemas. Amém? Amém, pastor? Amém. Né? Então é interessante, né? Versículo 10, né? No capítulo 42, versículo 10 de Jó, diz que Deus, olha só, enquanto ele orava, Deus multiplicou as bênçãos sobre a vida dele, devolveu tudo em dobro. É, né? Deus tirou ele do cativeiro, virou o cativeiro dele. Não é verdade? Nós olhamos muitas vezes, as pessoas estão chorando aí por um processo tão bobo, uma coisa tão ínfima. Nós lembramos agora que no livro de João, capítulo 5, nós olhamos ali, gente, um homem estava 38 anos sofrendo, esperando um milagre. Toda vez, para ser curado, não é isso? As águas mexiam. Na água, mexia a água, o primeiro a mergulhar. E o homem já estava ali. Diz a palavra que naquele dia que Jesus chegou, era dia de festa. Irmão, imagina 38 anos vendo a festa dos outros e a sua. Não é verdade? Vendo a festa dos outros. Eu creio, pastor, que, porque a palavra diz no capítulo anterior que Jesus havia feito um milagre em Caná da Galileia. No caminho curou o filho de um centurião. Ele estava chegando ali, onde Jesus chega tem milagre, meu irmão. Onde Jesus chega, ele está chegando na tua casa, tem milagre hoje. É verdade. Amém? E a Bíblia diz agora que Jesus pergunta, peraí, meu filho, você está aqui, olhou o estado que Jesus conhece, cada um de nós é nosso. Né? Você quer ser são? Quer ser curado hoje? Quero, Senhor, porque eu preciso ser curado, eu preciso. E Jesus vai lá, eu quero então que você seja curado. Cura aquele homem. Irmão, eu vou te fazer a pergunta. Dependendo da situação, ele podia até perguntar a Jesus, foi tão fácil a cura, por que o Senhor não chegou antes? Há 10 anos atrás, eu estou há 38 anos aqui. Porque Jesus sabe, se a cura viesse antes, ele perderia a salvação. Se a cura, o negócio viesse antes, Jesus só chega no momento certo. Então o teu processo está na mão do Senhor. Você pensa que está na mão do juiz? Está na mão do Senhor. Está engavetado lá no fórum, mas está na mão do Senhor, que ele é o melhor advogado. Às vezes as pessoas não querem o sacrifício, né? É o sacrifício. Nós vemos sobre a vida de Naamã. Deus mandou, usou a profetisazinha, a menina, para falar com ele. E ali ele mandou ele mergulhar no rio mais sujo que tinha. Aí ele falou, não tem um rio mais limpo, por que, que eu não mergulho lá? Mas o objetivo de Deus era ali, naquele lugar, né? Aí eu creio que se ele fosse curado no primeiro mergulho, ele não mergulhava mais. Eu creio que a cura dele veio, e às vezes as pessoas não sabem permanecer, esperar o momento de Deus. Que a palavra de Deus, ela diz assim, há tempo para todas as coisas debaixo do céu. Há tempo para nascer, há tempo para morrer, há tempo para plantar, para colher. Há tempo para juntar pedra, há tempo para espalhar. É tempo para tudo. Também existe o tempo de Deus te abençoar. Não é porque você, Senhor, eu quero isso. Aí você vai virar um crente, quero. Vai só, eu quero, Senhor. E nunca vai agradecer. Então, é importante a gente ver que Deus, ele faz um milagre, mas tem o tempo dele. E às vezes as pessoas, eu não gosto nem de comentar isso, mas é uma realidade que às vezes as pessoas ouvem uma pregação, aceita Jesus que os seus problemas acabou. E é uma pregação mentirosa. Eu não prego sobre... Eu digo, aceita Jesus que os seus problemas, a partir de agora, ele vai entrar com você na luta. Não acabou, não. Vai continuar. Mas você tem o Senhor que vai lutar com você. Ele está junto com você, porque ele é o nosso socorro bem presente.
Está na angústia. Eu tenho gozado muito de às vezes eu estou com um certo problema, às vezes, esses dias mesmo eu saí, eu fui em Itaperuna, no Fusca, e quando chegou que eu peguei uma estrada da BR-101 que sai em Macaé, o carro estava jogando óleo por cima do motor, bah, parou. Eu falei, ah, Senhor, eu não posso ficar aqui, uma escuridão, olhava para um lado, olhava para o outro, uma estrada deserta, não vinha carro. Aí eu comecei a impor as mãos no motor, orando, pedindo a Deus, Senhor, preciso chegar em casa. Era 2 horas da manhã. Eu saí de Itaperuna, era 9h30, 10 horas. Eu estava passando ali, eram as 2 horas da manhã, sozinho, eu e Deus. Foi quando eu estava fazendo missão para receber a unção pastoral. Eu passava, me mandavam para cada lugar, que eu vou te contar, mas eu ia na obediência. Aí eu peguei e falei, ah, Senhor, como é? Aí abri aquele negócio do óleo, fechei outra vez, comecei a orar, a clamar a Deus, ah, Senhor, faz um milagre, faz um milagre. Aí eu peguei, Deus falou, entra e vira o motor. Eu pá, virei o motor, eu montei no carro e vim parar na frente de casa. Quando chegou na frente de casa, o motor parou de uma vez. Aí a gente vê que Deus, ele tem um cuidado, mas tem um cuidado para aqueles que são fiéis a ele. É a mesma coisa você ter um filho. Se você tem um filho que é fiel com você, que é tudo, você vai fazer todo o possível de fazer algo por ele. Mas quando você tem um filho rebelde, você já trata ele com mais, né? Ele quer uma coisa, você já não dá com facilidade, né? Mas Deus é assim. Quando você é fiel a Deus, Deus também é fiel com você. Né? Como louvou que a irmã cantou, ele é fiel, Senhor, eu sei que tu é. É uma realidade, Deus é fiel. Ele cumpre com o seu compromisso para conosco. Né? Aí a gente vê que esse testemunho aí, eu vou te contar, é um testemunho muito forte. Chegava o final de semana, quando eu estava estudando, para receber a unção pastoral, aí o pastor falava, vai lá para Itaperuna, tem uma pessoa na rodoviária te esperando. Eu ia para lá, ia lá para dentro daquele matão mesmo lá. Meia hora, 40 minutos, só de estrada de barro, naquelas fazendas. Deixava o carro e começava a andar a pé, evangelizando, ia para o culto à noite. Depois vinha embora. É. E às vezes não tinha ninguém para ir comigo, ia sozinho. Eu ia. Né? Por isso que Deus me abençoa. Eu sei que eu não sou perfeito. Passo por um momento de dificuldade, passo por problema. Quem que não passa? No mundo que nós estamos vivendo, quem disser que não tem problema está mentindo. Mas eu sei que eu tenho um que peleja pelas minhas causas. Ele compra, né? Será que tem preço o que Jesus fez por mim, por você? Tem preço? Você pagaria alguma coisa? Então, é assim que a gente que cremos na salvação e cremos na vida eterna, é assim que a gente vê Jesus. Porque quando a pessoa não tem esse conhecimento, não tem essa experiência, o que acontece com ela? Ela se anestesia com as coisas desse mundo. Ela se anestesia com as coisas desse mundo, não é verdade? Rapidinho. Ela vai para a bebida, ela vai para as drogas, ela faz qualquer coisa para poder anestesiar. Mas há um Deus que ele faz diferente. Conforme o pastor disse aqui, você não consegue resolver teu problema. Está se afogando na bebida, no vício, está tudo enrolado, desesperado, não dorme direito, só dorme à base de remédio. Quando você coloca diante do Senhor o seu problema, Deus vai te dar estratégia de como lidar com aquilo. Estratégia de como lidar com aquilo. Porque o remédio, os remédios para dormir vai te fazer mal com o tempo. Os problemas não vão se resolver com remédio. Mas Deus vai te dar um escape, vai te dar uma saída. Ele mostra, vai te dar maturidade para lidar com os problemas. É verdade, isso é lindo, isso é maravilhoso da parte de Deus. Deus é maravilhoso e ele é fiel. Aquele homem, ele foi curado. Agora ele se levanta e Jesus fala assim, toma tua capa, vai embora, põe o seu leito, vai embora daqui. O teu lugar não é aqui, não. Vai ver tua família, vai ver tua casa, vai viver. No caminho ele encontra alguém que fala assim, quem é que mandou você sair do teu lugar? Carregar essa capa dia de sábado. Quem te curou no dia de sábado? Meu filho, muitos não querem te ver em pé, querem te ver deitado. 38 anos é pouco para você, porque não é corpo dele. Entendeu? Continue assim, adore a Deus, busque o Senhor, clame o nome dele. O varão contou você rapidinho, viver por fé.
Apanhei o carro do meu irmão, tanque cheio, enchi o tanque de gasolina, fui pro Rio levar uma pessoa que ela ia fazer um tratamento médico, num lugar que nem conheço, toda Barra de Tijuca. Chegou lá, o carro morreu com o tanque cheio, não pegava de jeito nenhum, no posto de gasolina. O cara foi botar gasolina, completar, porque eu estava cheio. E eu entrei em desespero, meu Deus, um calorão, uma menina passando mal dentro do carro. E eu entrei em desespero, Jesus. Aí depois eu lembrei, peraí, descansa no Senhor. Você não veio aqui da toa, você veio aqui porque você morou. Você saiu daí, peraí. E não é assim desse jeito. Eu empurrei o carro não pegava. Eu liguei para o meu filho, você mexeu no alarme, por que você mexeu? O carro não pega. Eu ligo, mas não pega. Peraí, deixa o pessoal, calma aí, fiquei, calma aí. Fui lá no banheiro. Dobrei o joelho, eu olhei, meu Deus, está nas tuas mãos, Senhor. Está nas tuas mãos. Se tem alguma coisa errada, o Senhor me mostra o sinal, porque a tua palavra diz que o Senhor não esconde nada. Está lá escrito, né? Claro. Em capítulo 13, na 1, 7, né? Deus não esconde nada, nenhum segredo do teu servo. Sentei dentro do carro, até fechava o carro. É tremendo, quando, né? Quando eu cheguei em casa, eu falei, contei o caso do meu filho, papai, eu sou roubo com esse carro no álcool. O senhor botou gasolina no carro, não leu o sistema, não. Não leu o combustível. Rapaz, hoje nós, uma hora passa tão rápido, né? Nós vamos ter que ver aí que a gente passa esse programa por umas 4 horas. Até lá, vou ficar com saudade desse povo, pastor. Eu já tô querendo fazer o programa da semana que vem. Ô, glória! E nós, né, falamos aqui, eu creio que o Senhor, ele hoje, fez um milagre na vida de algumas pessoas, assim como fez na minha, na vida de cada um de nós. Nós somos um milagre de Deus. E nós queremos, né? Quero mandar um alô aqui pro pastor Elevi, Duarte. Pastor Elevi, aquele homem que é meu pastor na fé, um homem que eu tenho, assim, um respeito muito grande por ele. Quero mandar um abraço. Se ele não está vendo o programa, você que viu, fala com ele que eu mandei um abraço para ele. E queremos também mandar um abraço aqui para Geraldo Russo ali da Vila Nova, Borracha da Funerária, irmã Jurema, Lauro. Nós queremos agradecer a vocês pela audiência aí e nós vamos estar orando pela sua vida, tá? Nós vamos estar, assim, colocando a sua vida na mão de Deus. E a palavra de Deus diz que a oração do justo, ela faz muito em seus efeitos. Então, se você hoje crê, né? Quando aquele menino perguntou para o Senhor, Senhor, o que é que eu faço para ser curado? O que é que Jesus falou? Somente crê. Uma palavra tão pequena, né? Fé. É uma palavra tão pequena, mas de uma potência maior, é uma potência maior do que um dinamite. Uma coisa muito forte. Então, eu quero dizer para você que está hoje aí nos assistindo, nós vamos estar orando pela sua vida. E se você crer, você vai ter o consolo do Espírito Santo. Porque Jesus, ele falou assim, eis que eu vou para o Pai e enviarei um outro Consolador que ficará com vocês. Então o Espírito Santo hoje, ele está como o nosso Consolador. E eu creio que se você abrir o coração para ele hoje, a partir desse momento, ele vai ser o seu Consolador. Amém? Vamos estar orando, né? Para a gente, nós estamos já finalizando o nosso programa e nós queremos agradecer a Deus por esta oportunidade de poder entrar na sua casa, falar do amor de Deus para você. E queremos te agradecer também por estar nos assistindo, né? Amém. Nos aturando na sua casa. Obrigado. Né? Então nós vamos ouvir essa oração com o pastor Geraldo. Amém? E vamos colocar a vida de cada um. E se você, nesta noite, você quiser, assim, restaurar, né? Resgatar a sua aliança, você não precisa estar em meio de multidões. Eu sempre falo isso aqui. Você pode estar no banheiro, você pode estar na sala, você pode estar tomando banho, pode estar jantando, pode aonde você, pode estar dentro de um bar, pode estar dentro de uma prostituição, você pode estar em qualquer lugar. Você se arrependeu, Deus vai tirar você daí, desse lugar ruim, e vai colocar você nas alturas. Amém? Vamos ouvir a oração com o pastor Geraldo. Quer falar alguma coisa? Ah, tá. Fala. A paz do Senhor, boa noite a todos. Eu só queria
confirmar o telefone da cantora Geralda. Amém. Código 22-999-37-1145. Ele é o WhatsApp. E também queria falar um pouquinho das plataformas digitais. O Deezer, Spotify, Amazon. As músicas do CD Projeto Infalível estão já nas plataformas. E em breve a gente vai estar botando a nova música, A Minha Fortaleza. E a gente está aguardando uma surpresa para vocês. O dia 16 também, a gente está na próxima Marina, na Assembleia de Deus. É um galpão, logo depois da entrada do aeroporto, com o pastor Elci. E aqui, quem quiser nos convidar, a gente está à disposição de vocês. E assim eu agradeço. Amém. Dia 7 de setembro, sexta-feira, feriado, tá? É. Tem um café, lá na Pastora Marçal, lá de 9 às 5 horas. Vai bombando, especial. Amém. Só que quero falar um pouquinho, pastor, mandar um alô pro meu pastor Sérgio. Pode falar. Mãe Irani, o pessoal de Botafogo ali, que está nos assistindo essa noite, pastor Davi Loureiro. E dizer que, pastor, uma bênção na minha vida, tem sido pai na fé. Quero agradecer esse pastor que ele tem sido. E o pastor Davi Loureiro também mandou um abraço para ele, esposa, para a igreja ali em São Pedro. Amém? Amém. Somente? Só. Luana aqui. Amém. Rápido. Bom, eu quero mandar um abraço para o pastor José, a pastora Marinette, que muito tem me ajudado, eles têm sido bênção na minha vida. Um grande abraço para todos vocês. E os dias de culto lá, pastor, esqueci de falar, é quarta e domingo, todos que querem ir lá na nossa igreja, ali no centro de Botafogo, você que chega ali na Praça Botafogo, vai vir logo uma igreja assim, ali na Assembleia de Deus, Ministério Madureira, pastor Sérgio. Amém? Botafogo, São Pedro da Aldeia, né? Que não, lá pertence Cabo Frio, Botafogo. No Rio de Janeiro tem um também, só que aqui é em São Pedro, amém? Entre Cabo Frio e São Pedro. Você vai ser bem-vindo à nossa igreja ali, quarta e domingo, os nossos cultos, de 19h30 a 21h30, amém? Esse é o nosso convidado, amém? Vamos estar orando. Amém, estourando. Não dá para ficar em pé não, pastor. Tem que ficar sentado lá por causa da imagem. Soberano Deus, eterno Pai, amém, cuja presença estamos, te adoramos, em nome de Jesus. Engrandecemos o teu nome. Colocamos. Enaltecemos aquele que reina sobre os céus e a terra, Senhor. Pai amado, Pai querido, muito obrigado pela noite de hoje. Muito obrigado pelo ar que respiramos, pelo fôlego de vida, Senhor. Amém, Jesus. Muito obrigado pela cada vida, meu Deus, que ficou até agora nos ouvindo, compartilhando desse maná que desceu do alto céu, Senhor. Manifesta a tua glória pela madrugada, fala com teus filhos e tuas filhas. Adentre, meu Deus, trazendo a providência para cada um deles, operando o milagre. Meu Deus, se alguém está doente, que seja curado. Se alguém está, meu Deus, preso algo, meu Deus, que o Senhor venha libertar agora em nome de Jesus. Meu Deus, em nome de Jesus, Senhor, nós queremos profetizar a cura e a libertação em nome daquele que vive e reina. Senhor, sara essa vida, sara essa alma, em nome de Jesus. Amém. O amor de Deus e a graça do nosso Senhor, Salvador Jesus Cristo, e as consolações do Espírito Santo, seja com todos que esperam a vinda do Senhor, e todos digam amém. Muito obrigado pela sua audiência, amém. Até a próxima quarta-feira, se Deus quiser. Bateu aquela fome? Aline Lanches. São 17 tipos de sanduíches com ou sem catupiry, sucos e vitaminas diversas, além de açaí e aquela batata frita especial. Trabalhamos com disque entrega. Rua Carlos Mendes, número 48, Jardim Caiçara. Telefone 2646-5386. Aline Lanches. Aqui seu lanche é muito mais gostoso.